Não é nenhuma mulher, sabe? É a ausência de uma mulher. Rick, você é muito careta. Tem uma hora que... Enfim, não vou nem falar nada. Parece que tô falando sozinha. Não, nem vem. Eu não vou escolher de novo. Henrique, eu escolho toda vez. Cara, é essa. Eu falei sim que você devia ser menos pão duro. Você é muito ciumenta, Henrique. Chega desse drama. Eu tô de saco cheio e vou pra casa. Funciona a empresa. Vou escrever o nome da vítima aqui nesse envelope. Coloco esse envelope dentro de outro marronzinho. Depois dentro de outro. Só que ninguém da lista sabe de ninguém. Quem que tu quer que a empresa mate? Eu. Não tem volta. Henrique! Como você não deixou sair com aquele tênis? Não sei também. A gente ri junto, Henrique. Eu quero morrer do seu lado. Amido! Vamos cancelar o serviço? Pera aí, não tem volta. Tô mais apaixonado. Tô feliz, na verdade. Misericórdia! Tu quer morrer, maluco? Achei muito especial você ter me trazido aqui. Eu tinha esquecido que você era assim, desse seu lado romântico. Carteira, celular e relógio. Não me mata, tá tudo bem. Se alguém me ligar, vou falar que você é maravilhoso, você assalta super bem, tá tudo... Quem vai te ligar, porra? Eu assalto sozinho, eu sou autônomo, desgraça. Ele pegou o envelope. Ele pegou o envelope, Gabriela. Eu não acredito que você me seguiu até aqui. Até ontem você não saía de casa. E agora você tá seguindo o cara que você contratou pra te matar. Você tá fazendo aqui, Henrique Fabiano? E agora o que a gente faz? Ah, misericórdia, gente! Que isso?